lá para mais um vídeo aí do Cherry Cielo. O que acontece? Quando eu estava pilotando o carro, não sei se vai dar para visualizar aqui, aí nesse lado aqui, nesse lado direito, lá de dentro do carro, eu estava ouvindo um barulho tipo ferro batendo com ferro, né? Aí eu hoje, né, não sei se vai dar, acho que dá para visualizar assim, aqui ó, opa, aqui ó, vamos ver se dá para ver melhor. Tá vendo aqui, ó, esse barulho. Se teu carro tá fazendo esse barulho aqui, ó, sabe o que que é? É a bucha do estabilizador traseiro. Aqui, ó, chega a estar até frouxo. Aí o que acontece? Você tem que trocar. No meu caso aqui, é só esse lado, que é o lado direito. Deixa eu ver se dá pra visualizar melhor aqui pra vocês, ó. Aí eu aconselho o quê? A você a comprar a bucha, tá? Sendo que do Cherry Cielo, se você for no Mercado Livre, você vai encontrar essa bucha aí por R$80, né? Ainda vai ter que pagar frete. Aí o que que você faz? Vai numa loja, compra esse aqui, ó, que é do Palio e Siena 19mm. Esse aqui, ó, que dá bom, tá? Você paga aí R$8 no máximo, tá? 8, 3. É uma grande diferença, tá? E pode colocar que você não vai ter mais esse problema. Na realidade, eu quando tinha dado esse problema, eu comprei até reserva. Aqui, ó. Eu comprei até reserva. Deixei guardado. Esse problema apareceu ontem. Então agora vou levar no mecânico ali, já falando qual é o problema. E, né, não vai ter mimimi de ficar inventando que foi suspensão, porque teve um dia que eu levei e eu vi isso. Ah, o teu carro tá com problema na suspensão. Falei, tá bom. Aí eu vi que não era. Tá bom? Então fica aí, galera. Tá? Aqui, ó. A peça é essa aqui, tá? Palio ou Siena 19mm. Só pedir. Tem que ser essa aqui, de 19. Se for maior, dá ruim, tá? Tem que ser exatamente essa. Tá? Então fica aí mais um vídeo aí pra vocês aí do Cherry Cielo.